Eu sou a Alessandra, artesã em crochê. Seja super bem-vindo ao meu canal no YouTube. Aproveita esse momento, já se inscreva, deixa o like, deixa o seu carinho aqui nos comentários, que eu gosto bastante quando você comenta e também me ajuda bastante, né, a engajar essa aula. Gente, hoje o passo a passo é o jogo de cozinha modelo folha. E olha a perfeição que ficou, gente. Eu fiz as cores inspiradas mesmo em uma folha, esse verde militar com marrom, né, que lembra a terra. Ficou muito lindo mesmo. Gostei bastante desse resultado. Esse jogo aqui, gente, é o modelo inspirado no jogo retangular em crochê, né, que é a versão de maior sucesso. Ó, fiz inspirado nele. Olha esse canto aqui, ó. Olha que desenho lindo, gente. É inspirado no joguinho retangular que vocês já devem ter feito. Eu vou deixar o link da versão retangular desse modelo aqui na descrição do vídeo, né? Acredito que você já fez, porque com certeza é uma aula assim, bastante assim, reprodução. Mas se você não fez, o link está aqui embaixo. Gente, esse modelo é uma perfeição, econômico. E olha, fica uma teteia. Eu amei demais fazer esse modelo. Gostei bastante desse formato folha. Olha que lindo que fica, gente. Olha que lindo que fica. É o tamanho do nosso passo a passo. Deixa eu passar, ver aqui a minha anotação. Olha, de bico a esse bico comprido, né? Que é de ponta comprida a essa outra ponta comprida aqui, ele ficou com 80 cm, tá? De bico a bico aqui, assim, ó. Medido de diagonal, no caso aqui, né? Ficou com 80 cm. Mas de comprimento reto, ele ficou medindo 69 cm. E de largura, 49 cm. Do picôzinho ao outro picô, 49 cm, ok? Já a passadeira, meus amores, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Puxar aqui para vocês verem. Olha que lindo que fica a passadeira. Se você quer que eu traga o passo a passo da passadeira, gente, é como eu sempre faço nas minhas aulas aqui. Quando a versão menor enganja, quando tem bastante compartilhamento, a versão menor, eu sempre trago a videoaula da passadeira. Então deixa aqui nos comentários se você quer que eu traga a videoaula da passadeira e compartilha essa aula já nos grupos de WhatsApp, envia mesmo as aulas nos grupos do Facebook, no seu Facebook, para ajudar, né, a crescer, né, a visualização, que daí eu trago o passo a passo da passadeira. E olha que linda que ficou, gente. Se você quiser fazer, né, uma passadeira aqui, ó, para você ter uma base, essa minha passadeira eu fiz no meio aqui, carreiras de repetição, né? Que é essa parte que vai definir o tamanho da nossa peça, é essa parte do meio aqui no verde militar. Eu fiz com 47 carreiras, tá? 47 carreiras de idas e vindas aqui, 47 carreiras. De bico a bico, né, que é de ponta a ponta da folha, ela ficou medindo 1 metro e deixa eu ver aqui. 1,23 m. De bico a bico, 1,23 m. Mas de comprimento, né? Reto, medindo reto, ela ficou medindo aqui 1,18 m, que eu acho um tamanho bem legal para fazer um kit cozinha, né? É um tamanho, sim, que eu acho excelente. E largura, ela também ficou medindo, né? De largura, 49 cm de comprimento, gente. E é isso, gente. Deixei agora essa peça sozinha aqui para vocês verem com mais detalhe, né? Como é o desenho perfeito, gente. Espero que vocês gostem desse passo a passo. Como sempre, essa aula foi gravada com muito carinho. Espero que você curta o processo de reprodução, você se sinta bem fazendo essa aula, né? Que seja um momento bem prazeroso, né? Que crochê, né? É uma delícia sempre fazer. E é isso, sem mais delongas, bora pra aula! A gente vai iniciar com uma laçadinha inicial de costume e vamos subir aqui um cordão com 22 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Laço a minha agulha e vou contar de trás para frente até na sétima correntinha, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, na sétima correntinha. Introduzo a agulha na sétima correntinha, contando de trás para frente.
busco uma laçada aqui dentro dela e vou fazer um ponto alto. Formei aqui meu primeiro espacinho da carreira. Agora, eu vou fazer um bloquinho aqui. Então, na próxima correntinha, eu coloco outro ponto alto. E na próxima correntinha, eu coloco outro ponto alto, formando um bloquinho de 3 pontos altos. Faço 2 correntes, laço a agulha, pulo 2 correntes da base. A partir da terceira correntinha, a gente vai colocar um bloquinho aqui de 3 pontos altos, um ponto alto para cada correntinha, ó. Formei meu segundo bloquinho de 3 pontos altos. Agora, eu coloco também 2 correntinhas de separação, laço a minha agulha. Quando você faz essas 2 correntinhas, você pula 2 correntinhas da base também. A partir da terceira, você vai iniciar novamente um bloquinho de 3 pontos altos, para cada corrente, um ponto alto. Ó, formei aqui o meu terceiro bloquinho de 3 pontos altos. E você vai perceber que vai sobrar 3 correntinhas aqui para finalizar a carreira, né? Então, eu vou fazer 2 correntes, laço a minha agulha e vai dar bem certinho, ó. Pula 2 correntinhas e na última correntinha, que é bem a correntinha inicial que a gente tem bem próximo do nozinho, ó. A gente coloca um ponto alto aqui dentro dela. Ela, como é bem próximo do nozinho, ela abre um pouquinho, você pode puxar aqui pra fechar, né? E é assim que a gente fica a nossa carreira, ok? Iniciamos com espacinho e finalizamos também com espacinho. Tá certo? Então, vamos subir a próxima carreira agora. Faço 1, 2, 3 correntes, tenho aqui o meu primeiro ponto alto. Vou laçar minha agulha, viro o meu trabalho e dentro do espacinho de 2 correntes, eu completo o meu bloquinho de 3 pontos altos, colocando 2 pontos altos aqui dentro desse espacinho, ó. Fiquei com um bloquinho de 3 pontos altos no canto. Faço 1, 2 correntes, no espacinho de 2 correntes à frente, eu coloco um bloquinho de 3 pontos altos. Faço 2 correntes, no espacinho de 2 correntes à frente, eu coloco 3 pontos altos. Faço 2 correntes, no espacinho de 2 correntes à frente, eu vou colocar um ponto alto e mais um ponto alto. Porém, o terceiro ponto alto, né, para completar o bloquinho de 3 pontos altos que a gente precisa, eu vou colocar dentro da corrente para alinhar a nossa peça. Então, você vai ver aqui, ó. A gente colocou, ó, temos o ponto alto dentro dessa correntinha e a gente teve aquelas 7 correntinhas que a gente usou para virar. A gente vai contar aqui, ó, 1 correntinha, 2, 3. Na quarta correntinha, você vai introduzir a agulha. Aqui, na quarta correntinha, você introduz a agulha, ó. Ó, você vai ver, ó, 1, 2, 3, 4 na quarta. Introduz a agulha no meio aqui dela e vai colocar um ponto alto aqui dentro. Deixa eu desfazer aqui, vou fazer de novo pra... Tava muito frouxa a laçada ali, senão vai ficar buracuda, ó. Tá certo? Agora, a gente vai iniciar a próxima carreira, que vai ser igual a carreira anterior, né? Essa inicial, a gente vai iniciar com um espacinho. Então, eu subo 3 correntinhas, que faz a vez do ponto alto do canto aqui, e mais 2 correntinhas de separação. Laço a minha agulha, viro o meu trabalho, e dentro do espacinho de 2 correntinhas à frente, eu vou iniciar a minha carreira colocando um bloquinho dentro do espacinho de 2 correntes. Em todos os espacinhos de 2 correntinhas, a gente sempre completa com bloquinhos de 3 pontos altos. Para passar sempre para o próximo espacinho, coloca 2 correntinhas de separação. Faço 2 correntes, laço a agulha, no espacinho de 2 correntes eu coloco bloquinho. No canto, ó, quando é a carreira de bloquinho que a gente coloca 2 correntes, laço a agulha e na terceira correntinha que faz a vez da, que faz como se fosse a cabecinha do ponto alto que a gente tem aqui do primeiro, né, do canto, ó, introduz a agulha dentro dela e coloca um ponto alto aqui, ó. Então, a gente vai sempre intercalando, ó, espacinho, bloquinho. Agora, essa carreira que a gente acabou de finalizar é espacinho. Na próxima carreira, vai ser a repetição do que eu acabei de fazer anteriormente, vai ser bloquinho, ó. Então, quando a gente finaliza com espacinho, a gente sobe 3 correntes aqui já, pra fazer o primeiro ponto alto do bloquinho, né? Laça a agulha, vira o trabalho, e dentro do espacinho de 2 correntes que a gente tem aqui mesmo, a gente já completa o bloquinho aqui do canto, colocando 2 pontos altos aqui dentro. Formei meu primeiro bloquinho. Faz 2 correntes e completa nos 2 espacinhos na frente de 2 correntinhas, a gente coloca 3 pontos altos.
duas correntinhas, no espacinho de duas correntinhas à frente, três pontos altos. Vou fazer mais rápido aqui, ó. Faz duas correntes. E agora, nesse espaço do canto, eu vou colocar dentro do espacinho, dois pontos altos. E sempre nós, o terceiro ponto alto para completar o bloquinho, eu vou colocar sempre na corrente, na cabecinha da que faz a vez do ponto alto aqui do canto, para deixar a nossa peça alinhada. Por isso que a gente faz isso. Então, eu conto uma, duas aqui, ó. Na terceira correntinha que eu falei que faz a vez do ponto alto, introduz a agulha dentro dela e coloca o ponto alto aqui, completando a carreira, ó. A gente iniciou com bloquinho e finalizou com bloquinho. A próxima carreira que a gente vai subir agora vai ser exatamente igual que a gente acabou de fazer aqui. Que vai ser iniciar agora com espacinho e finalizar com espacinho. Depois a gente vai fazer essa carreira de bloquinho, sempre vai intercalando esse canto, né? A gente faz espacinho, bloquinho, ó. A gente finalizou o bloquinho agora, então eu vou subir aqui, ó. Uma, duas, três correntes, que faz a vez de um ponto alto, né? Da altura de um ponto alto aqui. E mais duas correntinhas de separação. Laça a agulha no bloquinho de duas correntinhas, do espacinho, né? Perdão, de duas correntinhas a freio. Completa bloquinho. Faz duas correntes, no espacinho de duas correntes à frente, completa bloquinho. Faz duas correntes, no espacinho de duas correntes à frente, completa bloquinho. Faz duas correntes, agora eu vou vir aqui, ó, na terceira correntinha que eu falei que faz a vez do ponto alto, né? A gente introduz a agulha dentro dela, ó, que é bem o ponto alto do canto, ó. A gente introduz na cabecinha dele, finaliza com um ponto alto aqui, ó. Então, você vai perceber que agora a gente iniciou com espacinho e finalizou com espacinho. Igual a gente fez aqui, ó, anteriormente aqui, ó. Tá vendo? Aí, agora a gente vai subir três correntes, que é um ponto alto, e três correntes, que é um ponto alto, laça a agulha, porque agora não vai ter duas correntinhas de separação, porque essa carreira é de bloquinho, né? Então, a gente já coloca dois pontos altos aqui dentro desse espacinho, formando bloquinho. Duas correntes. E agora completa com bloquinhos, né, de três pontos altos, sempre separando por duas correntinhas. Ó. Eu vou finalizar essa carreira e iniciar mais uma vez. A próxima é pra vocês pegarem bem, ó. Faz duas correntes, dentro do espacinho de duas correntes, coloca um bloquinho de dois pontos altos. E completa o terceiro na cabecinha das três correntinhas que faz a vez do ponto alto do canto aqui, ó. Completa o bloquinho de três pontos altos, tá vendo? Iniciamos com bloquinho, finalizamos com bloquinho. Aí, agora, vamos fazer a carreira anterior, que é de espacinho. Então, faz três correntes, tem um ponto alto e duas correntes de separação. Laça a agulha e completa o bloquinho de três pontos altos no espacinho de duas correntes à frente, tá bom? Então, é bem tranquilo essa carreira. Agora, a partir daqui, virou carreiras de repetição. Acho que já deu para entender como funciona o processo, né, gente? Olha, já deu para entender aqui. Ó, agora a gente tá nessa carreira de espacinho. A próxima carreira é bloquinho, espacinho, bloquinho. Só se atentar, né, os cantos aqui, sempre que a gente inicia com espacinho, a gente tem que finalizar também com espacinho, ó. Sempre tá tudo alinhado, ó. Espacinho, bloquinho, espacinho, bloquinho, espacinho, bloquinho. Agora vai ser espacinho, da próxima bloquinho, espacinho, bloquinho. A gente vai ficar no total de 19 carreiras igual a essa. Eu já tenho aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos fazer 19, ok? E eu volto com vocês pra gente fechar a carreira. É, aí a gente já, você pode fazer uma correntinha e travar o fio e cortar, que já tá pronto o trabalho, e iniciar a próxima carreira, tá bom? Voltei aqui com as minhas 19 carreiras completas, tá? Você pode fazer maior, a única coisa que você tem que se atentar é sempre terminar com a carreira de espacinho, ó. Porque a gente iniciou, ó, com um espacinho, né? E finaliza com espacinho, ok? Agora, eu vou entrar com um detalhe aqui na cor marrom claro. Essa aqui, ó, é o nozinho que eu acabei de arrematar, tá aqui, eu já dei uma escondida nele. Vou laçar minha agulha duas vezes, uso esse dedo pra prender a laçada. Vou vir agora no canto aqui. E vou trabalhar um ponto alto, ó. Tira essas duas primeiras, tira as duas últimas alcinhas, fazendo um ponto alto falso aqui. E vou colocar mais dois pontos altos para formar um bloquinho aqui de três pontos altos.
faço duas correntes e vou colocar mais um bloquinho de três pontos altos. Essa ponta que a gente tá fazendo, ela vai ser a parte bicuda do nosso trabalho. Então, não vai ser a parte oval, vai ser a parte reta, né? Então, aqui, nós estamos fazendo um canto. Agora, eu vou descer, faço duas correntinhas. Eu vou descer completando com três pontos baixos dentro desses espacinhos do ponto alto, ó. Que tem o ponto da carreira de espacinho, ó. Eu coloco dentro dele aqui. Três pontos altos. Sempre pulando a carreira de bloquinho, ó. Faço duas correntes, pulo a carreira de bloquinho, vou na carreirinha de espaço, introduzo minha agulha aqui dentro dela e vou completar aqui bloquinho de três pontos altos. Faço duas correntes, vou pro próximo espacinho e faço um bloquinho de três pontos altos. E agora, a gente desce até o canto, né? Fazendo bloquinhos de três pontos altos, separando por duas correntinhas. Quando chegar nesse canto, eu venho com vocês. Desci aqui, completando com bloquinhos de três pontos altos, separado por duas correntinhas, ó, como a gente ficou. O próximo espacinho é o espacinho do canto. Se você estiver fazendo a passadeira, a única coisa é que vai ter mais bloquinhos aqui para completar, mas as partes ovais é igual. E se você quer que eu traga a videoaula da passadeira, já deixa comentário, curte o vídeo e compartilha a aula. Porque se essa aula da versão menor tiver bastante visualização, bastante reprodução, eu sempre daí trago a passadeira para ajudar vocês, tá bom? Mas é só quando realmente eu vejo que tem bastante saída ou menor, aí eu trago maior para ajudar, tá bom? Agora, eu vou fazer duas correntes. Nesse canto aqui, ó, você vai perceber que nós iniciou com canto, que eu falei pra vocês que aqui vai ser uma parte canto. Então, aqui tem que ser a parte oval. Oval, que é aquela parte circular, tá bom? Então, nesse canto aqui, eu vou colocar três bloquinhos de três pontos altos separados por duas correntinhas. Então, aqui eu já coloco um bloquinho. Esse bloquinho, você não, ó, você deixa ele bem prensadinho, ó. Bem juntinho, tá bom? Aí faz duas correntes, dá um espaçamento ali como se fosse um espaçamento de duas correntinhas e coloca mais um bloquinho aqui de três pontos altos. Faz duas correntes e vai colocar, né, mais um bloquinho. Deixa eu só esconder esse nome. Eu gosto de esconder esse nozinho da ponta aqui. Aí, você arruma pra ficar do jeito que você gosta. Deixa eu desmanchar essa parte aqui, pra fazer de novo. Eu gosto de deixar escondido essa parte, esse nozinho da ponta aqui, ó, que nós tem, ó. Aí, ó. Aí, faz duas correntes e coloca mais um bloquinho de três pontos altos, tudo nesse mesmo espacinho, tá bom? Tudo nesse canto aqui, que daí essa parte vai ser a parte oval, ó, como que a gente fica. Aí, vocês dão uma prensada aqui, ó, dão outra prensadinha aqui, né, ó, e deixa assim meio que espaçado, ó, bom? Aí, agora, a gente vai trabalhar a nossa reta, então, completar com bloquinhos de três pontos altos dentro das duas correntinhas. Aqui fica com dois bloquinhos, né? Porque tem dois espacinhos, pelo menos. Ó. Como eu fiz a parte oval aqui, então, aqui vai ser um canto. O canto vai ser igual eu fiz aqui. Faz duas correntes, né? Pra entrar no canto e vai fazer um bloquinho aqui de três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Formando um canto aqui. Não vamos colocar três bloquinhos. Colocar apenas dois. Faz duas correntes. E agora, sobe aqui com bloquinhos de três pontos altos até esse canto aqui. Quando você chega nesse canto, você vai fazer exatamente igual que eu acabei de fazer com vocês aqui. Vocês vão colocar três bloquinhos de três pontos altos separado por duas correntinhas nesse canto aqui, tá bom? Aí, completa com esses dois espacinhos com bloquinho. E eu venho pra gente arrematar a carreira. Adiantei minha carreira, olha como a gente ficou. Ficou aqui oval, bico, oval e, né, onde a gente iniciou, bico, tá bom?
parte oval é que nos cantos a gente coloca três bloquinhos de dois pontos, de três pontos altos com duas correntinhas. E no canto é apenas dois bloquinhos, ok? Agora a gente vai finalizar a carreira aqui e trocar de cor. Aqui, ó, já coloquei duas correntinhas, corta o fio pra gente fechar manualmente. Eu tenho aquele ponto alto falso, ó. No ponto alto falso, ele fica com uma alcinha meio frouxinha. Vocês vão perceber que fica bem aqui na pontinha. Você pode puxar pra ele ficar aqui atrás. Aí você vai ver que vai ficar como se fosse um ponto baixo e uma corrente. Eu vou vir na cabecinha do ponto alto do meio. Vou pegar essa ponta que eu acabei de cortar e vou puxar trazendo de trás para frente aqui, ó. Pro direito, por dentro dessa cabecinha. Agora, eu vou vir dentro da correntinha, introduzir minha agulha de baixo pra cima. E vou puxar essa alcinha de cima para baixo. E agora, eu vou introduzir minha agulha na cabecinha do ponto alto falso, ó. Pego essa ponta e puxo aqui pro avesso. E aí, a gente vai dar uma puxadinha para ficar tudo alinhado aqui. Essas duas pontas do marrom se encontraram, então, a gente vai fazer um nó aqui. Tá? Agora, a gente vai entrar com a cor cru. No meu caso aqui, né? A gente vai fazer cinco carreiras com ela. Ó, vamos introduzir minha agulha aqui, ó. Tem o canto, tem o primeiro espacinho, vou introduzir no segundo espacinho, ok? Laço a minha agulha duas vezes, vou vir aqui no segundo, ó, tem o canto, o primeiro espacinho, o segundo espacinho. Introduzo minha agulha aqui dentro, puxo uma laçada aqui, ó. Vou ficar com três alcinhas na agulha e vou fazer o ponto alto falso. Tira dois e tira dois. E vou colocar mais dois pontos altos aqui pra formar o bloquinho. Faço duas correntes. E vou completando agora com bloquinhos de três pontos altos em todos os espacinhos de duas correntes. A gente vai fazendo duas correntes de separação sempre, né? E no espacinho de duas correntes, completa com bloquinho de três pontos altos. Nas nossas partes retas, né? Aqui sempre vai ser assim. Aí, quando chegar, né, no meu penúltimo espacinho, eu volto com vocês. Voltei aqui, completei com bloquinhos de três pontos altos até meu penúltimo espacinho de duas correntinhas, ó. E daí, eu tenho o próximo espacinho e já entra, né, no bloquinhos aqui na curva, ó. Ok? Eu vou fazer duas correntinhas. E como a gente, esse é o último bloquinho para iniciar a nossa sequência da curva, porque a curva muda, né? Eu vou vir no meu último ponto alto aqui, ó, desse bloquinho, e vou finalizar aqui a minha sequência da reta com um ponto alto sozinho, para dar um alinhamento. Aí, eu vou fazer duas correntes e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto desse bloquinho à frente que a gente tem, que faz a parte da curva, ó. E no último ponto alto, ó, completei três pontos altos. E sempre no último ponto alto de cada bloquinho, eu coloco dois, mais um ponto alto, fazendo o aumento da nossa curva. Faço duas correntes e vou fazer exatamente igual no próximo bloquinho. Um ponto alto para cada ponto de base. Toda vez que chega o último ponto alto, eu sei que tá na hora de aumentar, colocar dois pontos altos juntos. Sempre eu faço duas correntes para passar para o próximo bloquinho. E sempre são três bloquinhos, né? E aqui, a gente sempre completa um ponto alto para cada bloquinho. Quando chega no último ponto alto do bloquinho, eu coloco dois pontos altos juntos, formando aqui o nosso aumento, ó. E, consecutivamente, em cada carreira, vai aumentando o número de pontos altos, ó. Nós iniciou, né, no caramelo aqui, nós estava com três. Agora, a gente tá com quatro pontos altos. Na próxima, vai ficar cinco, seis, sete, porque sempre a gente coloca o aumento sempre nos últimos pontos altos desses três bloquinhos, tá bom? Aí, aqui, ó, pra iniciar agora a nossa sequência do nosso comprimento, né, eu faço duas correntes, vou fazer um ponto alto sozinho nesse primeiro ponto alto aqui, ó, pra dar o alinhamento, faço duas correntes e agora vou completar com bloquinhos de três pontos altos nos espacinhos que a gente tem à frente aqui, ó, nesse espacinho do meio, no caso, só. Faço duas correntes e aqui, ó, nesse próximo espacinho, a gente vai iniciar a sequência do bico, né, da parte reta do nosso trabalho. Então, dentro desse espacinho de duas correntinhas, eu vou colocar dois pontos altos apenas. Aí, eu vou vir colocar um ponto alto para cada ponto alto da cor caramelo. Vou ficar aqui com uma sequência de cinco pontos altos. Se você já fez o tapete
versão retangular, você já sabe como funciona essa parte aqui. A gente sempre precisa de 7 pontos altos, né? Então, eu vou colocar mais 2 pontos altos dentro desse espacinho de duas correntinhas. Completei aqui minha sequência de 7 pontos altos. Faço duas correntinhas e agora eu vou fazer aqui o caminho inverso. Vou colocar 2 pontos altos aqui dentro do espacinho de duas correntinhas. Vou completar um ponto alto para cada um desses pontos altos da cor caramelo. Já estou aqui com uma sequência de 5 pontos altos, porém a gente precisa de 7. Então, nesse próximo espacinho de duas correntinhas que a gente tem à frente, eu coloco 2 pontos altos dentro dele. Então, a gente vai ficar com 7 pontos altos aqui e 7 pontos altos aqui, com duas correntinhas de separação. Faço duas correntinhas e agora a gente vai completar com bloquinhos de 3 pontos altos. Quando chegar no penúltimo ponto alto, eu volto com vocês pra gente fazer a curva aqui juntos e essa parte aqui junto. Que eu acho que esse início, né, é válido a gente fazer juntas, né, pra não ficar com dúvida. E depois que o desenho for estabelecido, vocês já vão entender bem a sequência e vocês fazem sozinha as carreiras de repetição. Voltando aqui, completei com bloquinhos de 3 pontos altos aqui. E aqui eu estou no meu, no último espacinho, eu deixo aqui pra gente fazer aquele ponto alto solitário. Aqui nesse último bloquinho, né? Antes de entrar nos 3 da curva, ok? Só pra localizar. Aí, eu vou fazer aqui 2 correntes. No ponto alto, no último ponto alto dos nossos 3, eu vou colocar um ponto alto sozinho. Pra iniciar a sequência da curva e dar o alinhamento das nossas retas aqui. Faço 2 correntes e aqui vai ser como eu fiz aquela hora. Vou colocar um ponto alto para cada ponto de base. Quando chega no último ponto alto, eu coloco 2 pontos altos juntos fazendo o aumento. Sempre eu coloco 2 correntinhas para passar para o próximo bloquinho. E aqui é a mesma coisa, a sequência. Um ponto alto para cada ponto de base. No último ponto alto, eu coloco 2 pontos altos juntos. Passo 2 correntinhas para passar para o último bloquinho da nossa curva. E aqui também é exatamente igual, um ponto alto para cada ponto de base. Chegou no último ponto alto, eu duplico, colocando 2 pontos altos juntos. Faço 2 correntes, vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto alto, porque nós estamos fazendo o caminho inverso, né? No primeiro ponto alto que a gente tem aqui, e eu coloco um ponto alto sozinho. Agora, a gente inicia para dar encerramento na nossa curva, né? Faço 2 correntinhas. No espacinho de 2 correntinhas frente, eu completo com um bloquinho de 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas e aqui a gente vai fazer aquela sequência de 7 pontos altos aqui e 7 pontos altos aqui, igual a gente fez aqui, ó, nesse canto aqui, ó. Se vocês quiserem até dar uma, sempre dar uma puxadinha para ele ficar bem bicudinho, tá bom? E agora a gente vai fazer essa sequência. Então, eu coloco 2 pontos altos dentro desse espacinho de 2 correntinhas. Vou completar um ponto alto para cada ponto alto da cor caramelo que a gente tem aqui. Então, eu coloco um ponto alto para cada um deles. Já trago para cima essa ponta do caramelo para ir arrematando ela aqui. 2 e 3. Tô com um total de 5, mas eu preciso de completar 7. Então, eu coloco aqui 2 pontos altos nesse espacinho de 2 correntes. Agora, eu vou fazer o caminho inverso. Coloco 2 correntinhas. Vou colocar aqui 2 pontos altos dentro desse mesmo espacinho, né? Desço agora fazendo um ponto alto para cada ponto da cor caramelo. E no último espacinho que a gente tem à frente aqui de 2 correntes, eu coloco 2 pontos altos juntos aqui. Gente, se eu estiver fazendo rápido, sugestão é você, às vezes, né, você é mais iniciante, sugestão é vocês irem na configuração desse vídeo e colocar, reduzir a velocidade. Consecutivamente, eu vou fazer bem devagarzinho. Vocês podem controlar essa questão de velocidade. Opa, peguei a tesoura aqui. Não. Enfim. Agora, eu faço 2 correntes e vamos finalizar a carreira aqui, ó. Finaliza com um ponto baixíssimo na cabecinha do ponto alto falso. A gente agora vai caminhar com pontos baixíssimos até dentro da primeira correntinha, porque a gente sempre inicia com bloquinho, né? Então, no próximo ponto alto à frente, eu coloco um ponto baixíssimo, no outro ponto alto, eu coloco um ponto baixíssimo e dentro da correntinha, ó, dentro da corrente, eu também coloco um ponto baixíssimo. A nossa carreira sempre vai ser iniciada dessa forma, tá? Então, agora, você pode ver que eu já estou dentro do espacinho de 2 correntes. Então, aqui, agora, eu puxo uma laçada dentro dele, faço um ponto baixo e uma corrente. Tenho o meu primeiro ponto alto do bloquinho. Vou completar colocando mais 2,
formando o nosso bloquinho aqui da nossa reta de três pontos altos. Faço duas correntes e aqui, meus amores, a gente vai completar com bloquinhos de três pontos altos em todos os espacinhos. Eu venho com vocês nesse último espacinho aqui pra gente fazer juntas. Voltei aqui, completei, né, os meus bloquinhos de três pontos altos e agora no próximo espacinho de duas correntinhas, que a gente tem aquelas duas correntinhas e o ponto alto sozinho, vamos fazer juntas aqui, ó. Então, aqui, ó, quando é a gente sempre vai intercalando com um bloquinho, ponto alto sozinho, bloquinho, ponto alto sozinho. Nessa carreira que a gente tem esse ponto alto sozinho, a gente vai formar um bloquinho. Então, dentro do espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos aqui dentro. E sobre a cabeça do ponto alto solitário que a gente tem aqui, eu coloco mais um ponto alto, completando o bloquinho de três pontos altos, tá vendo aqui? Ó, consecutivamente tá alinhado a nossa peça aqui pra entrar na curva, ó. Na próxima carreira, vai ser essa carreira, vai ser a repetição da carreira anterior. A gente vai trabalhar com um ponto alto sozinho nesse último ponto alto que eu acabei de fazer. Na próxima carreira, a gente faz bloquinho. Aí, eu faço duas correntes, vai entrar no bloquinho. E aqui é normal, ó, ponto alto sobre ponto alto. Chegou no último ponto alto do nosso bloquinho, eu coloco dois pontos altos juntos. Faço duas correntes para passar pro próximo bloquinho. Exatamente igual, a gente sempre vai fazendo, respeitando a contagem, um ponto alto para cada ponto de base. E sempre quando chega no meu último ponto alto do bloquinho, ó, cheguei no meu último ponto alto, eu venho e coloco dois pontos altos juntos para fazer aumento. Em todas as carreiras, vai aumentando, ó, a gente iniciou com a cor caramelo com três pontos altos, quatro e agora cinco. A próxima é seis, porque sempre a gente coloca dois pontos altos, sempre no último ponto alto de cada bloquinho. Sempre eu coloco duas correntinhas de separação para passar pro próximo bloquinho e aqui a gente respeita, né? Colocando um ponto alto para cada ponto de base. Chegou no último ponto alto aqui, eu duplico. Faço duas correntes. E aqui a gente tem, ó, aquele ponto alto sozinho. Introduzo a cabeça, na cabecinha dele e coloco um ponto alto sobre ele. E faço um bloquinho aqui, colocando mais dois pontos altos dentro do espacinho de duas correntinhas, ó. Formei também um bloquinho, ó, igual a esse lado. Sempre quando a gente faz bloquinho aqui, a gente também faz bloquinho aqui. Sempre a gente respeita esse início de curva e essa finalização da curva, sempre são iguais, ok? Aí, eu faço duas correntes, vou completar aqui no próximo espacinho de duas correntes aqui. Eu coloco um bloquinho de três pontos altos. Faço duas correntes e aqui eu tenho aqueles sete pontos altos. A gente sempre fica com sete pontos altos aqui. Eu nunca vou trabalhar os dois primeiros e nem os dois últimos. Então, eu pulo esses dois primeiros pontos altos que a gente tem à frente e vou vir no terceiro. E agora, a gente vai colocar um ponto alto para cada ponto de base. Ó, completar aqui no total de cinco pontos altos. Porém, a gente sempre fica com a contagem de sete pontos altos nesse canto aqui de sequência, né? Então, eu completo meus sete pontos altos colocando dois pontos altos dentro do espacinho de duas correntes. Coloco agora duas correntinhas de separação e eu vou fazer o caminho inverso, que é colocar dois pontos altos nesse mesmo espacinho de duas correntes e vou completar mais cinco pontos altos na cabecinha de cada um desses pontos altos da cor cru, deixando também os dois últimos por fazer. A gente nunca trabalha os dois primeiros e nem os dois últimos nessa entrada aqui, ó. Agora, eu vou descer fazendo bloquinhos de três pontos altos em todos os espacinhos de duas correntes. Então, eu faço duas correntes. No espacinho de duas correntinhas, eu completo aqui com um bloquinho de três pontos altos. Bom, aí você vai completar agora com bloquinhos de três pontos altos aqui. Quando chegar nesse ponto alto sozinho, vocês vão olhar que o que eu fiz com vocês aqui, vocês vão fazer exatamente igual. Opa, deixa eu mostrar na câmera, né? Exatamente igual aqui. O que eu fiz aqui é exatamente igual aqui. É um espelho. Então, se você consegue identificar só olhando o ponto, você olha aqui e faz, repete aqui. Caso não consiga, volta o vídeo para o momento que eu chego aqui, ó, nesse espacinho, no último espacinho aqui, ó, para completar juntas. Aí vocês fingem, né, que eu tô fazendo com vocês aqui e dá tudo certo, porque é um espelho. O que vocês fazem aqui, vamos fazer aqui. Aí eu venho com vocês pra gente fechar essa carreira, tá? Para mostrar mais uma vez como eu faço o fechamento e como eu faço o início.
E daí, eu faço também mais uma vez com vocês aqui, pra vocês pegarem bem o desenho, tá bom? Então, vamos adiantar a carreira. Já volto com vocês. Completei aqui, ó, como ficou. Esse lado eu fiz com vocês, né? Aí, eu subi completando. Agora, a gente vai finalizar, ó. Sempre na finalização, é exatamente igual que eu vou fazer com vocês aqui, ó. Pra vocês pegarem bem. Eu venho com, ó, já coloquei duas correntinhas de separação. Venho na cabecinha da correntinha que faz a vez o primeiro ponto alto do bloquinho. Finalizo com um ponto baixíssimo. Eu sempre caminho com um ponto baixíssimo no próximo, nesse ponto alto. Até dentro dessa primeira correntinha, ó. Nesse ponto alto e dentro da corrente aqui, ó, dentro da corrente, eu também coloco um ponto baixíssimo. Por que que eu faço esse caminho? Porque a gente inicia com um bloquinho e os bloquinhos são feitos dentro dos espacinhos, né? Por isso que eu faço. Aí, eu venho aqui, ó, dentro desse espacinho, faço um ponto baixo, uma corrente. Tenho o meu primeiro ponto alto aqui da carreira. Agora, eu vou trabalhar mais dois pontos altos. Formando meu bloquinho de três pontos altos aqui. Aí, quando vocês voltarem pra fechar a carreira, vocês vão completar com bloquinhos de três pontos altos nesse espacinho e nesse, né? E vão fazer exatamente igual que eu acabei de fazer com vocês aqui. Finaliza com ponto baixíssimo e sempre caminha com pontos baixíssimos até dentro do próximo espacinho de duas correntes. E aqui eu faço duas correntes, vou completar com bloquinhos de três pontos altos em todos os espacinhos até chegar no meu último bloquinho antes de iniciar a curva, ó. Quando chegar nesse, ó, faço também três pontos altos nesse espacinho de duas correntinhas. Aí, eu venho com vocês pra gente iniciar a curva, que vai ser igual à carreira anterior. A gente vai fazer apenas um ponto alto sozinho aqui, ó. Vai ser igual a essa carreira aqui, ó, anterior. Bora compartilhar essa aula, meus amores, pra mim trazer a videoaula da passadeira. Quero muito trazer pra vocês a videoaula da passadeira. Então, bora compartilhar, me ajudar a compartilhar pra ajudar a visualização aqui e pra mim trazer a videoaula da passadeira. Então, aqui eu completei com bloquinhos de três pontos altos em todos os espacinhos. E eu tenho aqui meu último bloquinho de três pontos altos antes de iniciar a nossa curva. Então, aqui, ó, eu sempre faço duas correntes, né, coloco. Então, vai ser a carreira anterior, porque a gente sempre inicia com espacinho, bloquinho. Daí, como a gente fez na carreira anterior bloquinho, agora a gente vai fazer com espacinho. Então, eu venho nesse último ponto alto aqui do bloquinho e coloco um ponto alto sozinho. Faço duas correntes. Laço a minha agulha e aqui a curva vai ser respeitando a sequência, ponto sobre ponto. Chegou no último ponto alto de cada bloquinho, ó, chega no último ponto alto, duplica, coloca dois pontos altos juntos. Duas correntes para passar para o próximo bloquinho e completa com ponto alto. Eu vou iniciar aqui, vou completar esses bloquinhos e já venho com vocês. Completei os meus bloquinhos aqui, meus pontos altos. E perceba que agora, né, já tá virando meio que repetição, né? Já dá pra identificar bem o desenho aqui do nosso trabalho. Faço duas correntes. Então, aqui, ó, a gente fez aqui um ponto alto sozinho, né? Então, a gente vai fazer exatamente igual aqui. Venho nesse meu primeiro ponto alto do bloquinho e coloco um ponto alto sozinho aqui. Duas correntes e vou completar bloquinhos de três pontos altos em todos os espacinhos aqui. Duas correntes, no próximo espacinho, bloquinho de três pontos altos. Nessa parte aqui, né, consecutivamente, né, decorrer do que vai, sempre vai aumentando os bloquinhos de três pontos altos, né. Aqui, olha como que tá ficando. Aí, agora, a gente vai trabalhar o nosso canto. Lembra que eu falei que a gente não trabalha os dois primeiros e nem os dois últimos sempre, né? E a gente sempre fica com sete pontos altos. Então, eu coloco duas correntes, pulo esses dois primeiros pontos altos e vou completar um ponto alto para cada ponto alto aqui da cor cru. Vamos ficar no total de cinco. Fiquei com cinco, porém, eu sempre preciso de sete pontos altos, então, eu completo colocando dois pontos altos dentro do espacinho de duas correntes. Faço duas correntes e vou fazer o caminho inverso. Vou colocar dois pontos altos dentro desse mesmo espacinho de duas correntes. E agora, eu vou completar um ponto alto para cada ponto do cru por cinco pontos altos, né? Deixando os dois últimos por fazer, total de sete pontos altos também desse lado aqui. Ó. Deixando esses dois últimos por fazer, você vai contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sempre vão ficar com sete, né? Nesses cantos. Aí, faz duas correntes, pula esses dois últimos, né? E completa agora, desce fazendo bloquinhos de três pontos altos separado por duas correntes em todos os espacinhos, tá? Ó. Agora é só descer fazendo bloquinhos de três pontos altos. Chegou no último bloquinho de antes de iniciar a curva, você vai fazer o ponto alto solitário, tá bom?
faz um ponto alto solitário aqui e um ponto alto solitário nesse no encerramento da curva aqui e completa com um bloquinho de 3 pontos altos aqui. Finaliza com ponto baixíssimo, caminha com ponto baixíssimo até o espacinho de 2 correntinhas, completa com bloquinhos e a gente vai fazendo dessa forma, tá bom, gente? Ó, a gente sempre vai ficar com 7 pontos altos, a gente sempre não trabalha dos 2 primeiros e nunca os 2 últimos. E sempre fica com 7 nesse canto aqui, exatamente igual, ó. Tem até uma adiantada aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Verem como fica, ó, o desenho deu pra vida, olha. Sempre fica com 7 pontos altos nesse canto, ó, ó, a parte oval. Sempre a... deixa eu tirar esse cabelo. Ó, início e final de curva, ó, sempre vai intercalando, ó, espacinho, bloquinho, espacinho, bloquinho, espacinho. Bom? Olha como fica. Se quiser tirar um print nesse momento, ó, vou fazer 5 carreiras igual a essa aqui, tá bom? Ó. E agora, a gente vai trabalhar, eu tô aqui, ó, com 3 carreiras, eu vou trabalhar mais 2, daí eu vou voltar com vocês pra gente fazer o arremate junto e mostrar como eu faço também o início da próxima cor, que daí eu vou fazer uma cor na verde do militar, outra cor, a outra vez nesse caramelo e outra cor na verde militar pra fazer um degradê ali de cor, que é a composição que eu vou usar, né, aí fica a critério de cada um. Então, eu vou trabalhar aqui 5 carreiras na cor cru total e já volto com vocês, tá bom? Voltei aqui com o meu trabalho adiantado, trabalhei as minhas 5 carreiras na cor cru, ó como fica o bico, sempre fica com 7, 7, ó. Fica fazendo esse desenho bem bonito e a parte oval, sempre respeitando ponto alto solitário, bloquinho, ponto alto sozinho, bloquinho, né? E os bloquinhos sempre respeitando também os aumentos no último ponto alto de cada bloquinho, ok? Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês como eu faço o fechamento e o início da próxima cor, tá bom? Mas é a repetição. Então, eu vou trocar de cor, então eu resolvi trazer pra vocês. Ó, você corta aqui sobrando 4 dedos. Já tenho 2 correntinhas na agulha, puxo, né? Ó. Eu tenho o ponto baixo uma corrente e tenho o ponto alto do meio. Sempre introduz a cabeça no ponto alto do meio. Pego essa pontinha e puxo por dentro aqui da cabecinha do ponto alto do meio, de trás pra frente, ó. É igual a gente fechou aqui na cor caramelo. Aí, vem na correntinha, introduz a agulha aqui, puxa por dentro. Vem na correntinha agora do primeiro ponto alto, ó. Pega essa ponta pra trazer pro avesso. E agora, você dá uma puxadinha pra ficar proporcional. Aí, aqui tá solto, então, você vai desfiar em 2... Só pra prender. Aí, você pega uma alcinha aqui do avesso. Puxa um fiozinho desse pelo... E faz um nozinho. Tá pronto o arremate. Se você quiser... Eu sempre pego essa ponta do cru e passo aqui umas alcinhas do avesso para trazer no próximo espacinho de 2 correntinhas pra gente trabalhar o bloquinho, né, dessa carreira, já arrematando essa ponta do cru. Ó. Olha que lindo que tá ficando a nossa peça, gente. E agora a troca de cor, eu vou entrar com a cor verde, vou fazer uma carreira com a cor verde militar, uma carreira com a cor caramelo e vou voltar a fazer mais uma carreira com verde militar. O processo de troca de cor é exatamente igual, toda vez que você for cortar vai unir dessa maneira que eu acabei de fazer com vocês. E para iniciar a próxima carreira na troca de cor, você vai laçar a agulha 2 vezes. Eu sempre gosto de começar no segundo espacinho de 2 correntinhas aqui do canto, ó. Tenho o canto, um primeiro espacinho de 2 correntinhas, no segundo. Puxo uma laçada aqui dentro dele, ó. Tiro 2 e tiro 2 fazendo o nosso ponto alto falso. E vou completar colocando mais 2 pontos altos aqui dentro. 2 correntes. E bloquinho de 3 pontos altos. E agora é normal, só fazer a sequência normal, respeitando, né? A troca de cor, vai completar aqui com bloquinhos de 3 pontos altos. Vai completar com bloquinhos de 3 pontos altos. Vai, como aqui, ó, nessa carreira, nós finalizou ele com um espacinho. Agora, a gente vai fazer a carreira anterior de bloquinho antes de iniciar a curva. Vai respeitar a sequência da curva aqui, exatamente igual.
A única coisa que teve é a troca de cor, que eu resolvi trazer pra vocês. Mas o processo é o mesmo. Agora é só carreira de repetição, tá bom? Então, eu vou trabalhar uma carreira no verde, uma no caramelo, uma no verde. E daí eu volto com vocês. Voltei aqui, gente, com a nossa veste adiantada. E olha a perfeição que ficou. Então, aqui, ó, eu trabalhei 5 carreiras no cru. Uma no verde militar, uma no marrom claro e outra no verde militar. Nos bloquinhos aqui, ó, nós estamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos altos em cada bloquinho. Ó, eu venho da lateral. Agora, a gente vai iniciar o bico de acabamento, né? Vamos começar. Aqui, gente, eu vou fazer uma carreira inteira de pontos altos antes de iniciar a nossa argolinha. Então, eu venho nesse canto aqui. Puxo, ó, laço a minha agulha 2 vezes, né, pra fazer o ponto alto falso. Puxo aqui dentro de uma laçada e vou tirar 2 e tirar 2, fazendo aqui um ponto alto falso. E vou fazer mais 2 correntinhas de separação. Vou laçar a minha agulha e vou colocar aqui um ponto alto e mais um ponto alto. No nosso canto aqui, os cantos sempre vai ser 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos. A gente iniciou aqui com um ponto alto apenas. Porém, quando eu for completar a carreira, eu vou finalizar aqui colocando um ponto alto aqui dentro desse espacinho também de 2 correntes. Agora aqui, eu vou colocar ponto sobre ponto. Ó, sem pular nenhum. Como eu falei pra vocês, essa carreira não tem correntinha de separação. A única correntinha de separação que vai ser nesse canto e no outro canto lá. O resto é tudo ponto alto, tá bom? Ó. Um ponto alto para cada um desses 7 que a gente tem no canto. Quando eu entro no espacinho de 2 correntinhas, eu coloco 2 pontos altos aqui dentro. Caso você perceba que tem pontos, gente, ó, veja que o meu tá bem alinhado, tranquilo. Mas se você vê que tá embabadando, de vez você colocar 2 pontos altos igual eu tô fazendo aqui, você pode colocar um ponto alto apenas nos espacinhos de 2 correntinhas, que também dá uma diminuição e faz com que o trabalho não embabate, tá? Mas, no meu caso aqui, ó, pode ver tranquilo. Então, por isso que eu coloco 2 pontos altos. Mas se eu visse que tivesse embabadando, ó, de vez colocar 2, eu colocaria 1. Porém, eu coloco normal, 2 pontos altos nos espacinhos de 2 correntinhas. E nos bloquinhos de 3 pontos altos, um ponto alto para cada ponto de base, normal. Dessa maneira. E aqui a gente vai completando, gente. Nos espacinhos de 2 correntinhas, coloca 2 pontos altos. E nos bloquinhos, coloca um ponto alto sobre cada bloquinho. Quando chegar no canto aqui, você vai trabalhar normal, ponto sobre ponto. E vai manter o aumento aqui, tá? Vai colocar o aumento aqui, um aumento aqui, um aumento aqui. Mas de vez colocar essas 2 correntinhas que a gente vinha fazendo, nesse espacinho eu coloco 2 pontos altos também. Completa com pontos altos normal. Quando chega nesse canto, no espacinho de 2 correntinhas, você coloca 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos e desce completando a carreira, ok? Aí eu volto com vocês aqui pra gente finalizar a carreira e dar início nas alcinhas. Voltei aqui, adiantei minha carreira de pontos altos, ó. Aí vocês dão aquela puxadinha, sabe? Pra ficar bem bicudo o desenho da nossa folha, sabe? Fazer essa sentadinha aqui. Agora a gente vai trabalhar. Aqui, gente, eu mantive, ó, deixa eu mostrar como que eu fiz a curva, né? Fiz 2 pontos altos dentro do espacinho e mantive o aumento nos últimos pontos altos de cada bloquinho. Eu mantive o aumento, ok? Agora a gente vai finalizar aqui, ó. Vou colocar um ponto alto dentro do espacinho de 2 correntinhas pra completar, né? Os 2 pontos altos do canto. E finalizo com um ponto baixíssimo bem na cabecinha daquele ponto alto falso. Aí, uni. Ficou bem certinho aqui dentro do bloquinho. 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos, ok? Eu vou vir dentro, ó. Dentro do espacinho de 2 correntinhas. Vou puxar uma laçada aqui. E vou fazer um ponto baixo, bem apertadinho aqui. Faço 1, 2, 3, 4 correntes. Vou vir dentro desse espacinho de 2 correntinhas. Bem apertadinho no outro canto, ó. Faço um ponto baixo, ó. Tá dentro do espacinho de 2 correntinhas, porém eu deixo espaçado, ó. Eu faço esse ponto baixo bem pressadinho nesse lado e o outro ponto baixo bem pressadinho nesse lado, mas dentro do espacinho de 2 correntinhas, tá? Só pra fazer essa abertura e o bico não ficar tão junto. Agora a gente vai trabalhar uma sequência de alcinhas. 2, 3, 4. Vou pular 2, 4 pontos altos e no quinto eu vou prender com ponto baixo. 1, 2, 3, 4. Vou pular 3 e vou prender no 4.
Um, dois, três, quatro. Vou pular quatro e vou prender no quinto. Quatro pontos altos, né? E prendo no quinto. Um, dois, três, quatro. Se eu pulei quatro, agora eu vou pular três e vou prender no quatro. Então, a sequência dessas alcinhas é igual do tapete retangular, né? Esse bico aqui é inspirado. Então, a primeira alcinha a gente pula quatro, na outra a gente pula três pontos altos. Na outra a gente pula quatro, essa eu pulei três pontos altos. Então, na próxima, uma, duas, três, quatro, eu vou pular quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, e vou prender no quinto. Na outra alcinha, eu faço sempre quatro correntinhas, porém, ó, um, dois, três, e prendo no quatro. Pulo um a menos. Então, vai intercalando esse pulamento aqui, tá? Nas nossas alcinhas. E daí, a gente vai fazer dessa forma por toda a nossa volta, até chegar nesse bico aqui. Aí, eu volto com vocês... Porque as nossas alcinhas, ela tem que ser somando 3, 3, 3, 3, 3, 3. E tem que terminar aqui com apenas duas alcinhas para dar certo o bico. Porque o leque, né, o bico, tem que ficar um bico aqui e um bico aqui. Terminar bem certinho, né, para dar o desenho da nossa folha. Então, eu vou adiantar as minhas alcinhas e já volto com vocês para contar quantas alcinhas eu fiquei e se precisou fazer algum tipo de adaptação. Voltei aqui, gente, e contando as minhas alcinhas, faltou uma alcinha para dar certo o bico, né? E ali eu fiz a sequência normal, e eu pulei quatro pontos altos aqui e prendi aqui, ó, no quinto. Sobrou, né, esses dois pontos altos. Aí eu vim contando, ó, uma, duas, três, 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 e uma, deu uma aqui que agora puxou meu fio, mas desfez aqui, quatro, ó, e uma. Então, vocês podem ver que o nosso bico, ele tinha que ter sobrado duas. Uma, duas, três, uma, duas, somando de três em três e terminar com duas. Sem contar as argolinhas do canto, ok? Essa parte aqui é um pouquinho mais chata. Então, por isso que eu coloco essa carreira de pontos altos, que é justamente para possibilitar a gente adaptar essas alcinhas. Justamente por isso que eu coloco essa carreirinha de ponto alto. No meu caso aqui, ó, deu bem aqui. E eu preciso fazer mais uma argolinha. Então, eu tenho dois pontos altos já pra fazer essa argolinha aqui, né? E eu vou precisar de mais um. Então, nesse último aqui, ó, só que eu não quero fazer aqui, ó. Então, eu vou desmanchar essas três últimas argolinhas. Deixar aqui, ó, na penúltima, que eu pulei quatro, eu vou pular três. Vou pular três aqui. Ó, pulei quatro, pulei três, pulei três, pulei três. Vou pular quatro nessa. E vou pular três nessa e prender aqui. Deu certo agora as nossas argolinhas, ok? Aí vocês podem até contar... Ó, vou contar quanto, como agora pra vocês verem, ó. Uma, duas, três. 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 Uma, duas. Sem contar do canto aqui, né? Deu bem certinho a nossa contagem. Então, vocês fazem essa contagem... que tem que ser somando de três em três e terminar com duas alcinhas nessa lateral aqui, né? Se fosse para contar quantas alcinhas a gente ficou com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 alcinhas, ok? Aí eu não contei essa do canto, tá? Que essas do canto aqui não entram na contagem, tá? Ficamos com 32. Aí nessa outra lateral vai ser um espelho do que a gente acabou de fazer aqui. Nessa lateral é a mesma contagem, né? É o mesmo lado. Então aqui eu vou fazer um canto normal, três, quatro correntinhas, venho nessa mesma alcinha e faço aqui uma alcinha dentro do canto aqui, ó. Bem espaçada, ó. Um ponto baixo bem espaçado, ó. Eles vão ficar juntos.
Agora, vocês, a nossa adaptação tá bem no início aqui, né? Então, vocês vão fazer exatamente igual como a gente adaptou aqui nesse início, ó. Faço quatro correntinhas, eu vou pular três e prendendo quatro. Uma, duas, três, quatro. Vou pular quatro e prendendo três. Ó, aí vocês vão olhar aqui, ó. E agora nós vamos fazer uma, duas, três alcinhas pulando apenas três pontos altos. Quatro. Vou pular três, vou prendendo quatro. Uma, duas, três, quatro. Vou pular três e vou prendendo quatro. Uma, duas, três, quatro. Vou pular três e prendendo quatro. Então, essas aqui foram nossas adaptações, né? Que a gente adaptou aqui para bater a contagem. Eu fiz exatamente igual aqui. A partir dessa alcinha aqui, vocês vão respeitar a sequência das nossas alcinhas. Uma, duas, três, quatro. Vai voltar a pular quatro pontos altos e prendendo quinto. Uma, duas, três, quatro. Vai pular três e prendendo quinto, no quarto. Tá, então agora a gente volta a fazer a sequência de pula quatro pontos altos, pula três, pula quatro pontos altos, pula três. Até no final aqui a gente vai ficar com o mesmo número de alcinha dos dois lados, ok? Então eu já volto com vocês. Voltei aqui pra concluir a última alcinha. Finaliza daí, ó, sobrou certinho. Uma, duas, três, quatro. Finaliza com um ponto baixíssimo dentro do ponto baixo inicial aqui. Agora, eu vou vir dentro dessa alcinha do canto, vou puxar uma laçada aqui dentro, ó, dela. E vou fazer aqui um ponto baixo, uma corrente. E vou colocar aqui mais, no total de 10 pontos altos, contando com o ponto baixo, uma correntinha fica 11. Somente nos cantos que a gente coloca 11, o resto é tudo 9 pontos altos, tá bom? Mas nesse canto e no outro canto, né? Pra ficar mais bicudo aqui o nosso canto. Então, com uma, duas, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10 e 11. Total de 11, contando com o ponto baixo, uma correntinha. Ó, essa ponta do cruz já trabalhei arrematando ela. Agora, eu venho na alcinha que a gente tem à frente aqui e vou prender com ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntes, vou vir na alcinha à frente e prendo com ponto baixo. Laço a minha agulha na alcinha à frente, direto, sem nenhuma correntinha, já vou vir colocando os 9 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, tá? Nós só ficamos com 11 pontos altos nesse canto e nesse outro canto aqui que a gente coloca 11 pontos altos, tá bom? O resto é tudo 9 pontos altos. Eu coloquei 9 pontos altos, na alcinha da frente eu prendo com ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntes, na alcinha da frente eu prendo com ponto baixo. Laço a minha agulha e na alcinha da frente eu já vou fazer os 9 pontos altos novamente. Então, a gente vai trabalhando, né, pontos altos, alças, né? Vai ficando com alças entre os nossos leques, no caso aqui. Deixa eu ver aqui quantos, 3, 6, 7, 8... e 9. Aí eu vou na alcinha da frente e finalizo com ponto baixo. Vou fazer uma alcinha de quatro correntes, vou na alcinha à frente, prendo com ponto baixo, laço a minha agulha e já vou trabalhar a sequência novamente de 9 pontos altos, ó. Então vai ficando alça, leque, alça, leque, alça, leque, alça, leque. Vamos trabalhando dessa forma por toda a nossa carreira. Daí, a gente vai trabalhar por toda a nossa volta assim. Quando chega aqui no canto, a sequência é a mesma. A única coisa é que a gente coloca 2 pontos altos a mais aqui. Vamos só nesse cantinho que a gente coloca 2 pontos altos a mais. Colocamos 11 aqui, somente aqui, tá bom? O resto é 9 pontos altos, respeitando a sequência. Já volto com vocês pra gente finalizar essa carreira e iniciar a próxima. E também a penúltima carreira do nosso trabalho. Adiantei minha carreira. Agora, a gente vai finalizar com ponto baixíssimo. Dentro daquela primeira correntinha que faz a vez do primeiro ponto alto aqui do nosso canto. Vou fazer uma, duas, três correntes que faz a vez de um ponto alto e mais uma de separação, total de quatro. Vou laçar minha agulha no ponto alto à frente, eu faço um ponto alto. Uma corrente no ponto alto à frente, um ponto alto. Uma corrente no ponto alto à frente, um ponto alto. Essa sequência a gente vai respeitar todos os pontos altos, porém a gente sempre coloca uma correntinha entre eles para dar uma abertura aqui no nosso leque. Vamos ficar também no total de 11 pontos altos, né? Contando com aquelas três correntes como se fosse um ponto alto. A gente não pula nenhum, então vamos fazendo ponto alto, uma corrente. E finaliza
o último com um ponto alto, ó. Agora, a gente vem aqui na alcinha do lado que a gente tem aqui, prende com ponto baixo. Laço a minha agulha e vou trabalhar um ponto alto direto no primeiro ponto alto dos nossos nove. Uma corrente, um ponto alto. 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 E assim a gente vai fazendo. Um ponto alto, uma corrente. Sempre vai colocando essa correntinha em todos eles e separando sempre por uma correntinha com ponto alto, ó. Nove pontos altos com uma correntinha entre eles. Aí, pra fazer, aí no meu último ponto alto, eu não coloco correntinha. Eu venho direto dentro da alcinha, finalizo aqui com ponto baixo, laço a minha agulha e vou iniciar novamente a sequência. Ponto alto, uma corrente. Ponto alto, uma corrente. Ponto alto, uma corrente. Vai ficando dessa forma. A gente só não coloca correntinha nessa união aqui do ponto baixo, que a gente faz nessas alcinhas aqui pra finalizar o bico, tá bom? Eu vou trabalhar dessa forma por toda a nossa volta. Aqui, a gente, no canto desse canto, é exatamente igual. A única diferença é que a gente fica com dois pontos altos a mais, porque a gente fez 11, né? Nesse canto e nesse canto aqui. Quando eu voltar, você vai fazer um ponto baixo aqui nessa alcinha. Vai finalizar com um ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Pode fazer uma correntinha para travar o fio e cortar. E vamos iniciar com o verde militar para fazer a última carreira, que é a carreira do picô. Mas eu venho com vocês. Voltei, finalizei a carreira, já arrematei o fio aqui. Agora, a gente vai iniciar com a carreirinha de picô. Vou laçar minha agulha aqui uma vez. Eu arrematei o fio aqui, eu vou iniciar nesse ponto baixo antes aqui. Passo o fio por cima do ponto baixo que a gente fez, ó, no, por cima, ó, no espacinho. Tiro aqui a laçada tudo de uma vez, só fazendo um ponto baixo direto aqui, falso. Venho no espacinho de uma correntinha à frente e vou fazer mais um ponto baixo. Subo três correntes, volto nas duas alcinhas do ponto baixo, puxo uma laçada e faço um ponto baixo. Vou na alcinha de uma correntinha à frente e finalizo com um ponto baixo. Subo três correntes, volto nas duas alcinhas do ponto baixo, puxo uma laçada, faço um ponto baixo. Vou na alcinha de uma correntinha à frente e prendo com um ponto baixo. Subo três correntes. Venho nas duas alcinhas do ponto baixo, puxo uma laçada, faço um ponto baixo. Formei aqui três picôs com três correntes. Ai, meu fio enroscou ali, gente. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Então, o quarto picô eu faço com duas correntinhas a mais para ele ficar um pouquinho mais bicudo, ok? E agora, eu desço fazendo três picôs de três correntes. Venho agora sobre o ponto baixo que está assim, ó, e faço um ponto baixo sobre esse ponto baixo do cru. Ó, como tá ficando o nosso trabalho. Agora, eu vou trabalhar o canto. O canto, eu vou fazer quatro picôs de três correntes, o picô mais alongado, e finalizo com quatro picôs de três correntes. Por quê? Porque tem 11 pontos altos o canto, então, são dois pontos altos a mais, consecutivamente, são dois picôs a mais, ok? Só nesses dois cantos. Vou subir aqui um picô, faço o segundo picô, já tô arrematando essa ponta do cru aqui, segundo picô, terceiro picô e o quarto picô de três correntes. O quinto picô eu faço ele mais alongado, que é o picô central, né? 3, 4, 5. E agora, eu finalizo descendo com quatro picôs de três correntes. O primeiro feito. Vou fazer o segundo picô de três correntes. Vou fazer o terceiro. E agora, o quarto. Só no canto, nesse canto, naquele outro lá, né? Que a gente fica com quatro
picôs aqui de três correntes. Mas de resto, sempre vai ser três picôs de três correntes, um picô mais alongado e três picôs de três correntes, tá bom? Só nesse canto que a gente fica com dois picôzinhos a mais de três correntes, pelo fato de a gente ter colocado 11 pontos altos nele. Quando eu chego no ponto baixo que está sobre a argolinha, eu faço outro ponto baixo sobre ele aqui, ó. Vou na alcinha de uma correntinha à frente e já faço um ponto baixo aqui também. E agora eu vou iniciar a sequência dos picôs. Nesse aqui, né, como a gente tem 9 pontos altos, a gente vai ficar com 3 picôs de 3 correntes, vai fazer o quarto picô de 5 correntes e finaliza descendo com 3 picôs de 3 correntes, tá bom, gente? E esse é todo o nosso trabalho com o picôzinho, olha como que vai ficando o trabalho. Eu vou trabalhar dessa forma contornando com picôs e eu volto com vocês aqui pra gente finalizar arrematando essa carreira aqui manualmente e também dar encerramento na nossa aula. Já compartilhou essa aula, meus amores? Eu quero muito trazer a videoaula da passadeira, tá bom? Mas pra isso acontecer, eu preciso que você compartilhe essa aula para essa aula entrar no tops de visualização, porque quando tem bastante visualização no tapete menor, eu sempre trago a passadeira, porque daí, né, eu ajudo mais pessoas e eu vejo que vocês gostaram também da peça, né? Daí eu trago mesmo com muito prazer. Enfim, gente, bora então fazer esse contorno. Adiantei aqui toda a minha carreira de picô, olha como que ficou. Linda demais. Já arrematei meu fio aqui, ó, fiz meu último ponto baixo. E aqui na frente eu já tenho o ponto baixo falso que a gente iniciou, né? Já arrematei o fio aqui, ó, tô com uma ponta pra gente fechar manualmente essa carreira. Como eu falei com vocês aqui, eu tenho esse ponto baixo falso e tenho o segundo ponto baixo. Eu vou introduzir a agulha na cabecinha desse segundo ponto baixo aqui, ó. Vou pegar essa ponta e vou passar de trás, trazendo para frente. Agora, eu venho pegando as duas alcinhas desse ponto baixo que a gente acabou de arrematar, fazer, no caso, né? E pego essa pontinha e passo de cima para baixo aqui por dentro dela. Agora sim, eu venho naquele dentro da cabecinha daquele ponto baixo falso aqui, ó, só introduzindo o meio dele aqui, ó. E pego essa ponta e passo por dentro da cabecinha desse ponto baixo falso, para jogar pro avesso aqui. Aí, você dá uma puxadinha para ficar tudo, né, proporcional, ó. Como que fica lindo. Aí, agora, essas duas pontas do verde militar, elas se encontraram. Então, a gente vai fazer um nozinho com elas pra amarrar, né, a laçada aqui e não desfazer o nosso trabalho. Fiz o nozinho, agora, essa ponta que sobrou, a gente transpassa aqui no avesso, né, por alguns pontos da cor verde. E depois, se você quiser passar um pinguinho de cola, né, para ficar bem arrematadinho, não ter perigo de soltar, de aparecer nas lavagens, né? Você pode também tá passando, tá bom? Aqui é só você esconder por alguns fios. E corta a pontinha que sobra. Meus amores, gostei bastante de fazer esse trabalho, gostei bastante do processo de criação. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, fez esse trabalho, vai lá no meu Instagram, né, Crochê da Alessandra, marca eu nos stories que eu vou adorar ver essa peça feita pelas suas mãos de fada, tá? Pelas suas mãos poderosas. E é isso, gente. Compartilha a aula. Depois aqui é só cortar as pontinhas que sobraram. Tá pronto o nosso trabalho. Olha que lindo, gente. Eu amei. Vocês sabem como eu tô encantada com esse modelo. Ficou perfeito, perfeito demais. Compartilhe essa aula, meus amores, nos grupos de WhatsApp, no seu Facebook, para outras crocheteiras fazer e se encantar também, tá bom? Eu conto somente com vocês para ajudar, me ajudar mesmo, né, a me apoiar no trabalho aqui, que eu faço tudo sempre com muito carinho, com muito zelo, com muita excelência, dando sempre, procurando sempre entregar o meu melhor. E qualquer dúvida também, deixa nos comentários. E é isso, gente. Até a próxima.